Plantão Bacurau Sofrido, canal Carlos Afonso TV no YouTube, equipe Ronda Maranhão. Olha, estamos aqui na Delegacia Regional de Rosário. Vou acompanhar para você este caso. Lembram do Adriano, o negro, que foi pego pela população lá em Morros, furtando um xexéu de uma mulher lá, foi amarrado no poste. Pegou uma taca de dar em 10 momentos, ele pegou sozinho, passou a noite na delegacia. Foi liberado, o Adriano. Foi liberado. Ele tá aqui, vai conversar conosco aqui, ó. Que o Adriano tá pedindo ajuda e veio conversar conosco. Primeiramente, o Adriano, como é que foi a noite aí no Hotel 5 Estrelas? Rapaz, não foi muito bacana não, muriçoca demais, muriçoca. Oh, rapaz, um bocado de muriçoca, eu não dormi não, dormi. Pegou uma ataca da população à noite e... Da muriçoca também, também peguei da muriçoca. E agora eu quero me reconciliar. Muriçoca te deu uma ataca também. Me deu uma taca. Sem roupa? Sem roupa, sem nada. Sem tem muriçoca demais, tem? Tem muriçoca demais, é isso. Oi, esse rapaz sofreu. Ele pegou taca, ontem foi amarrado no poste, lá em Morros, lá na Vargem, bairro Vargem. Pegou uma taca e não bastou pra ele chegar na delegacia e pegar outra taca de muriçoca. Foi outra taca de muriçoca, cara. Não dormi de jeito nenhum. Olha, o Adriano procurou nossa equipe, é o seguinte. Falando sério agora. Adriano passou por toda essa situação. Tem 19 anos. 19 anos, é. E o Adriano, ele pediu nossa ajuda. Disse que não aguenta mais, não quer mais essa vida pra ele. Solicitou nossa equipe de reportagem pra estar aqui, nossa equipe veio aqui, entrou em contato comigo, vim pra cá pra falar com o Adriano, porque ele quer procurar tratamento. Tratamento, é, na casa de apoio. Casa de apoio. Na casa de apoio, eu não quero sair dessa vida, eu quero sair dessa vida, porque desde meus 11 anos que eu começo a usar esse negócio aí. Onde foi a primeira vez que tu usou droga? Lá na Casca Grossa. Na roça? Na roça lá, na casa do forno lá, torno farinha. Foi. Te deram? Me deram lá e eu comecei a fumar. E hoje eu quero sair dessa vida, quero mudar de vida. Quero mudar de vida, quero... Aí eu procurei vocês pra me ajudar. Então, vamos te ajudar. Amém. Vamos te ajudar. Agora depende de ti isso aí, né? Tá, o que é. Já tá tomando... Olha, o Adriano, na verdade, já tá tomando uma atitude extraordinária, né? Porque pro cara pedir um apoio, pedir uma ajuda, ele tem que querer. E tu tá querendo neste momento. Eu tô querendo. Neste momento eu tô querendo, porque eu não posso mais ir pra nenhum, que os outros querem me matar. Nem morro, querem me matar já. E morro, já quer te matar. Sair daqui agora pra morro aqui. Rapaz, esse cara foi preso ontem, já saiu. Vai então morrer. Agora eu vou matar logo ele. É. E aí, ontem já te amarraram? Ontem já me amarraram. E tu vem praticando vários furtos lá, né? Era. Aí eu agora não quero mais isso não. O Adriano falou com a nossa equipe aqui, com o Carlos Kennison e com a Elisandra, a nossa repórter. E aí eles entraram em contato comigo, vim pra cá. Porque se ele tá pedindo ajuda, vamos ajudar. Não é não? Amém. Agora vai depender de ti. É verdade, é. Mas eu vou segurar firme e forte. Daqui um mês vocês vão lá onde eu tô lá. Pode ir lá. Eu ainda tô lá ainda. Tô sentindo que tu tá querendo. Eu ainda tô lá ainda. Ainda tô lá ainda. Ciente da situação aqui, Elisandra jamais, Bibi, já entraram em contato com a casa Meu Samaritano, na cidade de Rosário. E eles já estão esperando você de reportagem pra te levar. Pra me levar já. Já estão... Já estão esperando. Já estão esperando. Já disse que é pra levar. E nós vamos lá. E nós vamos lá agora, já já. Nós vamos lá então agora? Em nome de Jesus, agora. Tu vai sair dessa? Eu vou sair dessa. Quero sair dessa. Vamos procurar tratamento? Bora. Bora lá? Agora. Bora lá agora, bora lá. A gente vai lá e vai ali até a casa do Meu Samaritano pra que ele possa ser internado. Tá mancando só de porrada de ontem. Pegou muita porrada. Vamos lá. Então, gente, já estamos aqui na casa Meu Bom Samaritano, já encontrando aqui com o pastor Ronaldo, na qual iremos fazer a entrega do nosso amigo Adriano, o negro, lá de Morros. Chegou nessa situação desde ontem, das 7 horas da noite, onde ele foi agarrado pela população, amarrado no poste, levado para a delegacia, até neste momento, já finalzinho de tarde, já desta terça-feira, ele nem sequer almoçou, comeu nada, jantou, né? Passou a noite realmente sem comer nada, morrendo de fome, como ele disse agora há pouco. Mas trouxemos ele para cá. Vamos falar com o Ronaldo aqui, que é o pastor também, um dos responsáveis pela casa do Bom Samaritano aqui na cidade de Rosário. Ô Ronaldo, primeiramente eu queria agradecer por estar recebendo esse rapaz aqui, mais um que está pedindo socorro, pedindo ajuda. E eu queria agradecer por você estar recebendo ele aqui. Sim, Carlos Afonso, né? É, assim, para mim é uma satisfação, né? E aqui
é um trabalho social, mas primeiramente eu quero agradecer a Deus, né, por as oportunidades que a gente tem de poder ajudar uma pessoa, né, que chegou nesse estado, né, que é onde a gente vê que a sociedade rejeita, é uma pessoa doente, né. Quando a jovem me ligou perguntando se eu poderia receber ele aqui, eu disse que sim, né? Mesmo sabendo que é um lugar humilde, mas é onde a gente temos para oferecer para essas pessoas que estão precisando, né? Quero lembrar aqui, todos que vão assistir esta reportagem, que aqui já se libertou muitas pessoas, né? Sim. Mesmo neste trabalho humilde, mas já se libertou muitas pessoas. Agora, para isso tem que ter força de vontade e querer. Força de vontade, né? Tem que querer. Foi isso que eu perguntei para a jovem, se o rapaz queria, né? E ele me falou que queria. Eu disse, então, o quê? Traz, né? Como é que funciona aqui? Vocês funcionam aqui a casa, através de orações. Aqui eu estou vendo que tem uma igrejinha aqui, uma capelinha aqui para vocês fazer um momento de oração entre todos vocês. E como é que faz para se manter aqui? Bom, Carlos, aqui para se manter é doação, né? É doação, a gente recebe doação, recebe arroz, feijão, farinha, o que a gente vai consumir, né? O que uma pessoa consome é o que a gente precisa aqui, né? Para poder se manter. Então, as famílias, quando tem, ajuda. Mas hoje nós estamos vendo que as famílias já não têm mais, né? Ponto de ter uma pessoa, um jovem desse, no mundo das drogas, ele já acaba colocando a família em várias situações e a família não tem mais condição. Então, a gente recebe e pede. Doação para poder manter um trabalho desse aqui, são doações, né? E desde já eu quero apresentar este trabalho, né, para as pessoas que estão aí fora, que você puder nos ajudar, né? Unir com a gente para ajudar esse jovem, porque isso é uma ajuda, é uma vida, meu irmão. É uma vida. E nós não podemos desperdiçar uma vida, porque o nosso Jesus, ele morreu para nos dar vida. Então, se nós desperdiçar uma vida, ó, o rapaz está aqui e diz que desde ontem, sem comer. É claro que, pelo que fez, pode não merecer. Mas se for levar para o merecimento, nenhum de nós merecemos. Todos nós fomos errantes. Mas o que nós temos de oferecer para ele é esse ambiente aqui, né? Nós recebemos ele e está aqui na... Hoje tem quantas pessoas aqui? Né? 17. 17 pessoas. Sim. Né? E aí, durante o dia, eles fazem tanto que assim, para ocupar a mente. A gente temos aqui a horta, né? Temos muita capina, temos reforma das casas, né? Que a gente reforma. E é isso. E o trabalho aqui da... Nós temos as reuniões, né? Onde nós falamos da palavra. Não trabalhamos também com remédio, né? O remédio aqui é a Bíblia. Quem nós apresentamos para ser os remédios do dependente químico é Jesus. Se a pessoa tiver Jesus, ele vai se libertar. Né? Então, é o que nós apresentamos aqui, é Jesus. Então tá aí, olha gente, eu cheguei agora há pouco, tem um aqui que tá também interno aqui, nessa casa de apoio, e ele é de Humberto de Campos, ele me falava agora há pouco relatando que chegou aqui muito magrinho, né, mas já tá com bom tempo aqui, já tá forte, já tá sentado, já tá batendo papo e tá feliz da vida, disse que não quer ir embora tão cedo, né, disse que quer continuar aqui quando for para se reintegrar à sociedade, trabalhar e viver uma vida normalmente fora das drogas, é isso também que o Adriano quer, o nego, né nego, que tá querendo, né nego? Tô querendo isso aí também, me recuperar, sair dessas drogas, sair desse mundo do crime aí que não dá certo não. Senão a gente ainda vai morrer ainda. Eu sou novo. 19 anos, né, cara? 19 anos, tem muita coisa ainda pra frente ainda pra resolver. Aí eu quero sair dessa vida aí. Olha, chegando aqui a gente encontra o Domingos. O Domingos é da cidade de Catu. E também tá aqui na casa do Bom Samaritano. Ele logo olhou, enxergou aqui, viu o Adriano, o nego. Ele reconheceu logo o nego. Conheci, né, um irmão, né, que é um menino de coração bom, né, um menino trabalhador, a qual passou comigo lá no centro de recuperação lá em Catu, no Espaço Alternativo Saudável de Catu, nós estivemos junto lá, né, e está aqui, irmão, né, ele tomou a decisão certa, né, de vir para cá, né, para casa do Bom Samaritano, porque aqui é um lugar, né, onde Deus restaura, aqui já se libertou vários irmãos, né, a qual... É a prova viva, né? A qual eles vêm aqui, de vez em quando dão os testemunhos deles, porque aqui é a libertação. Mas a gente precisamos todo dia renunciar a nossa vida com Cristo, né? Se humilhar diante da cruz, porque Deus é a única solução na nossa vida. Quero te dizer, Adriano, que nada está acabado na tua vida, irmão. Dá a volta por cima, continua e tu vem para o lugar certo. Amém. Então é isso, gente. Olha, estamos aqui no Bom Samaritano, cidade de Rosário. Aqui é Vista Alegre, né?
Vista Alegre, pastor Ronaldo que nos recepcionou, que nos recebeu, trazendo aqui na gente nas dependências, mostramos o peixe, mostramos ali, tem uma serraria também pequena ali, falta apoio também para eles aqui, então quem quiser ajudar, é só vir aqui na casa do Bom Samaritano, no Vista Alegre, cidade de Rosário, ou então entrar em contato também. Tem o telefone de contato para quem queira ajudar, quem queira participar? Tem, o telefone é 85-6907-50. Repita. 85-6907-50. Então, para você que quer trazer uma cesta básica, uma comida, uma ajuda financeira, um colchão, uma roupa, quiser doar um material de construção para fazer uma casinha, algum compartimento, venha ajudar a Casa do Bom Samaritano, porque estão ajudando muitas vidas aqui. São 17 pessoas que a gente tem que manter todos os dias, com almoço, janta, café da manhã. Almoço, é, café, almoço, janta. E ainda tem que ter a merenda, né? Que esses meninos comem bastante. Quem quiser ajudar, nós recebemos com muito prazer. E quem quiser até vir mesmo nos visitar, pode saber vir. a necessidade que o trabalho tem, né? Pode vir, as portas estão abertas. As imagens é de Carlos Kennison, apoio de Elisandra Souza. Aqui Carlos Afonso do Plantão Bacurau Sofrido, para você que é conectado conosco também na TV Alternativa 19.1, sempre fazendo o nosso trabalho. E a gente assim, mostra as notícias do mundo policial, do dia a dia, mas também neste momento de resgate, pede nossa ajuda, a gente está aqui para ajudar. E lógico, trazendo para essas pessoas de bom coração, o pastor com toda a sua equipe aqui da Casa do Bom Samaritano, na cidade de Rosário.